quando nós plantamos novas igrejas com I minúsculo na cidade, na região, acontece a revitalização da igreja com I maiúsculo na cidade, na região. É uma oportunidade excepcional para a gente poder meditar com profundidade, de maneira teológica, bíblica e reformada, sobre esse processo de plantação de igreja, revitalização de igreja. E também a possibilidade de reencontrar amigos que também estão no processo de plantação e trocar experiências. Eu acho que tudo isso contribui para que o congresso, esse encontro, seja de fato uma bênção. Uma revitalização de igrejas começa com o quebrantamento de coração. Até agora, para mim, o que me chamou mais atenção foi o que o Tommy disse sobre o líder descansar nas horas em que outros trabalham. É uma benção, é uma benção. Estou saindo daqui empolgado. E o que eu estava perguntando a Deus no meu quarto secreto, Ele tem me respondido aqui nessa conferência. Então, eu acho que eu não devo perder mais nenhuma daqui para frente. Processo de revitalizar, para nós podermos plantar, e de plantar para revitalizar, tem significado uma reflexão bastante grande para a gente e bastante enriquecedora. E eu vi a alegria e a satisfação da equipe de apoio, e eu estou muito contente em estar aqui servindo. Tenho crescido muito, muito abençoado. O meu ministério vai ter uma guinada com esse movimento aqui. It is so inspiring to see so many men and women gathered that are so dedicated, because the church planting job, if you will, is, I've seen it up close many times, and it's not for the faint of heart. I've learned a lot of things, but some of the best things I've picked up are not necessarily new. They're important truths that I need to be reminded of, such as Ricardo started our first session talking about how the bride belongs to the groom, and being reminded of that, that the church isn't my church, it's Jesus' church, and He'll build it. And that was really, really a great reminder for me. So it's been rich and incredibly beneficial for me, and I know for our church as well. Eu espero reencontrá-lo daqui mais ou menos um ano, mais propriamente de 20 a 22 de agosto de 2013, quando estaremos juntos novamente e estaremos discutindo o tema O Evangelho Todo para Toda a Cidade. Até lá, e que Deus abençoe imensamente a sua vida. Até 2013!